proíbe o paredão. Não, não, só queremos diversão. Não, não, não proíbe o paredão. A gente é da paz, só queremos diversão. Não, não, não proíbe o paredão. Não, não, só queremos... Rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é um vídeo bom, hein? Hoje é um vídeo bom. A primeira vez consecutiva, o bodinho da Montana aqui, ó. É o dono do som, mas filmado não. DJ anteceder mais uma vez, cadê o Zé Léo? Bota aí, Zé, cadê tua cara, Zé Léo? Aê, daqui a pouco, estamos indo buscar o Jonathan. Vamos ali descendo para mais um evento com a Montana, tá na mídia. E dessa vez vai ser diferente, hein? Vai ser diferente, aguardem. A última tocada com a estrutura. A última tocada dessa estrutura que tá aqui. Mais à frente, daqui a pouco eu vou filmar a estrutura aí pra vocês verem. Tá só o bagaço, por isso não me trocar, tá com a estrutura quase pronta. Tá pronta, falta instalar. Falta só a instalação e bota pra tocar. Então aguardem mais vídeos da nova estrutura. E esse rolê de hoje vai render, vai render. Vai dar bom. No mínimo nós vamos passar raiva. No mínimo. Vai, vai. Como sempre. O cara lixou todinho, pintou ele aí mesmo. Foi ele que pintou, mesmo. É o vereador ele. E o golfo de Benitinho deu carta branca pra me dar um grau no golfo. E aí? Partiu, menino, deixa eu deitar esse banco aqui. Bora lá, bebês. Não pode estar com vontade de chegar, né? Eu vou devagarzinho. Quero chegar aqui d'água. Oxe, paramos aqui, rapaziada, para botar a música do som. Olha quem tá lá em cima lá. Sai joia, sai joia. Desviado? Vamos botar aqui a Montana arrombadora para tocar, galerinha. Olha o bode velho lá. Ele vem aqui gemendo, fazendo. Tá indo. Não quer swing?